Soldado Alisson. Soldado Alisson. Soldado Alisson. Sim, senhor. O que, que nós vamos fazer hoje? Comer uma coisa. Que coisa? Não sei. Eu também não. E daí, pessoal, beleza? Olha só, hoje nós estaremos fazendo um experimento aí com vocês diferente. Eu e esse soldado aqui. Esse aqui, pessoal, é um kit oficial que eu vou mostrar aqui pra vocês. Oficial do Departamento de Defesa aqui dos Estados Unidos. Comida oficial das Forças Armadas dos Estados Unidos. E aqui ele fala que é testado em guerra, recomendado em guerra e aprovado em guerra. Certo? É o MRE Menu 3, que diz que vem com chicken noodles, que é sopinha de frango, vegetais e salsa tempero, é molho, certo? Eu nunca abri um pacote desse, não sei como é que é aqui dentro. Vai ser a primeira vez que a gente vai estar abrindo um desse e vamos estar experimentando, né, Alisson? Comida oficial dos soldados. Então, galera... como eu falei pra vocês, é algo oficial, olha só. Vendo as informações? Tá aí. É, a propriedade do governo dos Estados Unidos, é proibido a venda dos produtos que não estejam nessa bag aqui. O que tiver aqui dentro não pode ser vendido sem ser nessa bag. Então, pessoal, agora a gente vai abrir. Né, soldado Alisson? Uhum. Pega aqui, então, segura esse aqui, pai. Abriu. Ó. Que isso tem dentro? Que isso tem dentro? Nem eu sei. Vamos ver agora. Começando aqui. Olha só. É chocolate. Olha só, gente. Vamos ver o que tem aqui dentro. Vou abrir cada um desses aqui separado, tá? Vamos começar abrindo aqui então esse aqui. Tá dizendo que vem açúcar. Vamos abrir certinho. Eu quero comer o chiclete. Vamos ver já. Eu vou comer o chiclete. Tá bom, então vamos ver já, tá? Primeiro vamos experimentar, chiclete por último, chiclete sobremesa. Começando aqui, isso aqui é guardanapo. Ó, guardanapo, açúcar. Açúcar. Sal, molho de pimenta. Isso aqui é pra limpeza, tipo um lencinho umedecido. Café instantâneo, gente. Isso aqui é o cream. Pra misturar com um café. Vamos ver o que mais vem aqui. Isso é palito de fósforo. Olha aí. Uau! Eu tava falando, né, pai? É. Palito de fósforo. Chiclete! E aparentemente, dois chicletes. Mas não acabou ainda, gente. São bolachas. Eu gosto! Tu gosta? A gente vai ver daqui a pouco. Isso aqui. Não sei o que é. Isso aqui é pra ajudar no preparo. Uma bagzinha plástica. Como eu falei pra vocês, é um kit do exército. Então eles mandam tudo por algo que vai usar no externo mesmo, certo? Cheese spread, queijo. É tipo um molhinho de queijo. Nossa, gente, vem muita coisa isso aqui. E esse outro aqui? É algo mais rígido. Vamos ver o que é aqui. Ah, esse aqui é um brownie. É como se fosse uma bolachinha, um bolinho de chocolate. Eu também gosto. Gosto também? Isso aqui é um sabor de fruit punch. E é como se fosse um Gatorade. Eletrólitos, uma coisa assim. Fruit punch. Nutrizing mix, que é tipo amendoins. Nozes e outros itens. Nossa, gente, isso aqui é um rancho. Tá louco? Não acaba mais. Uma colher. Isso aqui é sopa de frango com vegetais. E aqui por último, as informações nutricionais. Aqui. Informações nutricionais. Vamos ver se pega. Estão vendo aí? São muita coisa, gente, olha só. Vamos comer. Vamos comer. Yeah. Mas é muita coisa que não sei nem como papai, começar aqui. Eu quero comer bolacha aqui. Então vamos começar como aqui?
Primeiro vamos começar pelo salgado, depois a gente passa pelos doces, tá bom? Certo? Eu quero esse. Tá, a gente vai ver já já. Mas antes da gente continuar, olha só, quero mostrar aqui pra vocês que não se esqueçam, pra que não se esqueçam mesmo. Estamos aí com 86.636 inscritos. Lembrando que quando nós chegarmos aos 100 mil inscritos, sorteio de um PS4 aí pra vocês, então o link na descrição, não perca, tá bom? Calcula aí que mais um mês a gente vai estar fazendo esse sorteio do PS4 enviadinho aí pra vocês no Brasil com envio pago, tá certo? Então vamos começar, tem que começar pelo suco, né? Suco é principal. Então vamos pegar aqui, isso aqui é o suco, pacote de suco. Eu poderia, ele tem já o rosinha aqui, eu poderia usar só aqui o rosinha, ó. Vamos! Porque eu tava afim de usar a tesoura pra evitar sujeira. Não dá nada, né? Eu acho que é só alegria. Vamos lá. Tá dizendo aqui pra misturar em 12 ozinhos de água. 12 ozinhos dá mais ou menos isso aqui, ó. Uma garrafinha dessa tem 16, eu tirei uma quantidade pra ficar mais ou menos 12. Certo? Então eu vou fazer um caninho aqui, um tubinho, pra facilitar um pouquinho de colocar dentro da garrafa. Certo? Certo, soldado Alisson? Sim! Sim, senhor! Vamos ver aqui se eu consigo. Isso, pai, vai. Peraí, vou fazer arte, gente, peraí. Vou fazer uma coisa melhor aqui, que senão eu vou fazer arte. Agora sim, olha só. O cheiro tá gostoso. O cheiro tá gostoso? Aham! Ó. Uau! Nunca tomou suco na vida? É. E sabe se um dia tu for soldado, né? Primeiro é eu. Tá, mas primeiro a gente tem que chacoalhar. Tá falando aqui pra chacoalhar por 30 segundos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Meu, tá bom. Vamos lá. Primeiro é eu. Primeiro é você? Vai devagarinho. Vai com calma, soldado Alisson. Gostei? Gostou? Então toma mais um gole. Eita, gostou mesmo, né? Gostou? Gostei. Nossa, ui! Uhum. Que gostoso! Então, continuando, pessoal. Vamos continuar? Aham! Uhum. O Alisson tá todo rebocado, gente. A gente até parou de gravar agora, vamos fazer umas voltas e voltamos pra casa agora. E seguinte, vamos lá. Vou ter que explicar uma coisa pra vocês que eu tava vendo melhor. Pensei que isso aqui era comida, gente. Só que isso aqui é o aquecedor. Ele é ativado com base de água, porém, ele é bem perigoso. Já fala aqui que ele aquece bastante. Então, pra apoiar ele em uma pedra, quando a água estiver fervendo aqui dentro, a água ferve em contato com esse produto que tem aqui dentro, certo? Então, esse aqui, que seria o chicken egg noodles, que é a sopa de frango com ovos, seria colocada aqui dentro e ela iria aquecer essa sopa aqui, certo? Porém, a gente não quer passar por esse risco aqui, então já estamos explicando para vocês que isso aqui estaremos testando outro dia. Certo? Desculpa aí, pessoal, por não estar mostrando o uso desse aqui, mas colocando água aqui dentro, essa água ia ferver com essa bagzinha aqui e aquecer a sopa de frango. Então nós não iremos fazer o teste do sabor da sopa de frango, mas já dá pra vocês terem uma noção do que vem, né? Achei muito bem, muito legal isso. E com esse mesmo aquecedor aqui, a gente colocaria a água aqui e faria o café com creme. Café com creme. Certo? Tu gosta de café com creme? Eu. Não gosta? O Alisson não gosta de café com creme. Então, a gente colocaria o café com creme e a água aqui dentro e usaria esse mesmo aquecedor para aquecer o café com creme. Pessoal, quem de vocês estiver assistindo, não sei se já passaram por um treinamento militar ou se atualmente ainda são militares, eu tenho alguns amigos militares aí que acompanham o canal.
Se possível, comentem se vocês têm isso aí no Brasil, que eu achei ideia muito interessante. Não precisa nem tocar fogo em nada, somente o contato da água com esses trequinhos aqui dentro aquece bastante, depois você descarta, certo? Então não vai ter como testar também o café com creme e nem a sopa de frango. Mas essa sopa eu vou experimentar outro dia. E agora o Alisson quer muito experimentar essas bolachinhas aqui. Tu quer, filho? Aham. Então deixa eu abrir aqui. Aham! Não vou precisar nem da tesoura. Ó, puxou. Ela é fechada a... Opa! Ô, bolachão! Ela é fechada... Gostosa! Ela é fechada a vácuo. Olha que bolachão! Yummy! Eu experimentei, filho. Boa? Aprovou? Ah, então beleza, toma um gole de suco, já que gostasse tanto desse suco. Deixa o papai pra você. Vai lá. A boca é vermelha, um pouco corante. Se o soldado não morre em guerra, ele morre com os corantes que tem no suco. Isso é meu. Você falou, acha sua? Uhum. Então, essa outra aqui vai ser minha. Só que eu não vou deixar ela assim, desse jeito purinha aqui não. Eu vou colocar um cheese spread, é um cremezinho de queijo. Tá, então vou ver aqui a melhor. Aqui, tá dizendo pra rasgar nessa direção. Ó, já tô rasgando aqui. Eu acho que você não vai gostar, eu acho. Por quê? Porque você não vai gostar, eu acho. Vou experimentar, o pai gosta de queijo, quem sabe eu gosto disso aqui. Ó, pessoal. Ó, vou espalhar um pouquinho aqui. Vamos ver. Delícia, olha, experimenta. Não! O Alisson não gosta nada de que tenha creme assim, ó. Mas bem gostoso, eu provei. Agora o brownie. Eu não gosto disso aqui. Tem que experimentar. Eu não gosto. É bolinho de chocolate. Ah, tá. Eu sabia que ó. O quê? Ó. Brownie de chocolate. Deixa eu comer. Uhum. Primeiro vai você comer, não. Bom? Uhum. Ó. Tem até um negocinho aqui, ó, pra evitar mofar. Gostoso. Pera aí. Uhum. Aprovado. Deixa eu comer mais. Uhum. Bom? Uhum. Uhum. Aprovado. Estamos chegando aqui na reta final, então. Isso aqui é um leite umedecido, né? Que a gente vai usar depois. E agora, isso aqui são amendoins e outros nuts, assim, outras. Faz MM, tem um monte de coisinha dentro, ó. Olha só. Tá vendo aí? Os bobicinhos aí. Deixa eu ver, pai. Ó. Eu quero comer um MM. MM? Uhum. Espera, gente. A gente já vai, ok? O papai, nós dois estamos gostando, né? Uhum. Então, pessoal, aprovadíssimo. Essas nuts aqui, muito bom. Então, pra gente finalizar, vamos ver se palito de fósforo também funciona. Tem que funcionar, né? Vamos ver aqui. Opa. Fogo. Funciona. Nossa, fumaceira agora. Sou o exército daqui, então não passo por dificuldade mesmo. Até mesmo chicletes vem aqui dentro desse kitzinho. Tem essa outra coisinha aqui, gente, ó, que eu não vou experimentar. Isso aqui é uma pimenta, um molhinho de pimenta. E eu não gosto de pimenta, eu odeio pimenta. Quer experimentar pimenta, filho? Imaginei. Eu odeio pimenta, então não vou experimentar isso aqui. Açúcar é açúcar, sal é sal, não tenho muito o que falar. Guardanapinho e o lencinho pra limpar a boca. Como o Alisson tá com a boca suja ali, vamos já fazer um testezinho aqui.
Ó, lencinho umedecido. Deixa o papai limpar pra você. Tem um cheiro bem legal. Tem um cheiro bem legal, diz o Alisson. Mas eu achei que tinha que ser mais úmido isso aqui. Chicletes. Vamos comer. Tá, vamos comer. Ó. Pratinho bem gostoso. Bom? Tem bastante coisa, hein? E mais uma colherzinha. Então o exército americano não passa por dificuldades, né? Lembrando que tem uma variedade bem grande, tá? Onde eu comprei esse aqui, tinha vários outros sabores, que é o menu número 3. Também tinha, vamos dizer assim, até o número 20. Então uma variedade bem grande. Achei bem legal e custou 12 dólares. Bem barato mesmo. Tá certo, gente? Então... Tchau, tchau! É isso aí. Valeu a todos vocês. Até o próximo vídeo. E não esqueça, link na descrição sobre o sorteio do PS4. Gostaram? Deixe o link de vocês, se ainda não é inscrito no canal, botãozinho inscreva-se. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!